um dos primeiros sonhos que ele quis realizar é jogar bola, né? Porque ele sempre falou, minha mãe, coloca eu num time de futebol. Eu falo, ah, filho, mas agora tá muito difícil. Eu até tentei procurar, né, pra ele. Aí como surgiu esse projeto, né, eu falei, ah, tá bom, então eu vou agarrar essa chance e vou lá no colégio, né? Aí eu vim e consegui fazer a matrícula dele, né? Então, portanto, hoje eu tô aqui, trouxe ele pra poder realizar o sonho dele, que é a primeira vez que ele tá, né? Porque eu curto muito arte marcial. Eu treino Muay Thai, já treinei capoeira. E eu gosto de coisa nova, eu gosto de muita coisa diferente. Por isso que eu não gosto de futsal, futebol. É um negócio que você joga todo dia, mas treinar eu tô gostando bastante do projeto. É muito importante, viu? Pelo menos pra mim. Eu achei que veio numa boa hora e é mais assim um intuito de tirar eles mais um pouco da rua, né? O projeto aqui traz muita felicidade para os moradores também, né? A criançada sai mais da rua. Jogar a bola aqui quase todo dia, não ficar dentro de casa. Traz o bem, traz ensinar que não pode ficar brigando todo mundo, que vem para aprender, não para brigar. E tem que ter coletividade e trabalhar junto. Não só e tem que aprender que todo mundo aqui é junto. É um ajudando o outro sempre. Legal o futebol assim com os meninos assim, fica bom pra sair desse mundo da droga, muita violência que tá acontecendo aqui no bairro. Então tô feliz por isso, participar, né, primeira vez, tô aqui como hoje assistindo ele jogar, tô feliz por isso, por ele, né, porque essa felicidade dele também é minha.